1922, ano do centenário da independência do Brasil. No dia 7 de setembro desse ano, era inaugurada no Rio de Janeiro a Exposição Internacional de 22. Símbolo da modernidade na Europa do final do século XIX, as exposições universais eram eventos que apresentavam um forte caráter de exaltação à nação e ao nacionalismo. Desde o século XIX, era comum ter exposições universais na Europa e nos Estados Unidos, com o objetivo de mostrar o progresso técnico-científico, a modernidade e o poder político e econômico dos países. O Brasil havia participado de várias delas, mas nunca havia sediado nenhuma. A Exposição Internacional de 1922 ocupou parte do centro do Rio de Janeiro, desde a Cinelândia até a Praça 15 e Praça Mauá. Pavilhões, quiosques e edifícios dos mais variados tipos eram cuidadosamente projetados e ornamentados para exibir o que de melhor poderia produzir o país anfitrião. Os países convidados também buscavam expor o melhor de suas produções. O Brasil queria comemorar os 100 anos da sua independência e a exposição iria mostrar como o país tinha se desenvolvido durante esse período. Em 1916, quando começou a se discutir questões relativas ao centenário da independência, que seria exatamente em 22, logo surgiram várias propostas que uma maneira interessante de comemorar esse centenário seria realizar uma exposição internacional. Então, logo no início, quer dizer, o próprio prefeito Carlos Sampaio, que era prefeito na época, ele enfatiza que para você comemorar esse centenário, nada melhor do que você primeiro fazer uma grande reforma urbana, uma reforma na assistência, na instrução, nas condições, enfim, da cidade, e montar exatamente nesses espaços onde estão sendo feitas essas reformas, as transformações urbanas, montar uma exposição, e isso tudo espelharia para o estrangeiro, como eles referiam, o grau de civilização, de avanço que o país havia alcançado. Demoliram o Morro do Castelo com os marcos da fundação da cidade porque concentravam habitações antigas e populares, inadequadas para os padrões estéticos e higiênicos de uma capital que se pretendia moderna e civilizada. Duplicaram a Avenida Beira-Mar e construíram a Avenida das Nações, que começava na Rio Branco e ia até a Ponta do Calabouço. Era um evento gigantesco para os padrões brasileiros e era preciso devastar uma área enorme do centro da cidade para construir toda a infraestrutura para a exposição. No Rio de Janeiro, capital da nação, montaram inúmeros pavilhões com temas como a importância da saúde, da higiene e da salubridade para a construção das cidades, que deveriam refletir um lugar civilizado e de grandes avanços. A cidade se transformou, virou um palco iluminado para os estrangeiros que vinham com suas delegações de toda parte do mundo para ver os palácios, pavilhões monumentais, salões elegantes, exposições, festas em profusão, congressos de ciência e de todo tipo de assunto. Foi um ano bastante exemplar, assim, de você pensar, porque realmente é um ano que acontece um pouco de tudo. Quer dizer, você tem... Nesse momento também você vai ter a troca de poder, quer dizer, nós estamos falando, estamos na capital federal, exatamente naquele momento vai terminando o período do Epitácio Pessoa, então quem vai suceder que é Arthur Bernardes, e é um momento que tem todo um acirramento político de forças, não só do Rio, mas de fora, exatamente nessa sucessão presidencial. Aquilo já foi o sinal de uma fratura naquela arquitetura política da Primeira República. Além disso, tiveram uma série de revoltas, né, dos chamados tenentes, jovens militares, contra a hierarquia militar, né, contra as altas patentes. Isso culminou numa sublevação do Forte Copacabana, que resultou em mortes. Isso redundou em censura à imprensa, perseguições a jornalistas. Além disso, também foi o ano de fundação do Partido Comunista, de inflação, de crise econômica profunda.
Além disso, em São Paulo estava ocorrendo a Semana Nacional de Arte Moderna, com um profundo questionamento aos cânones que até então orientava, né, os gostos estéticos e os padrões, né, daquelas elites intelectuais e culturais. Enfim, um ano bastante turbulento e, em meio a isso, o governo de Epitácio Pessoa optou por tornar a exposição um cenário de estabilidade, passar a imagem de uma nação unida, coesa, pacífica, estável, inserida naquela ordem internacional do pós-Primeira Guerra. Era uma oportunidade única de apresentar ao mundo as realizações e avanços materiais, culturais e sociais obtidos pelo país. O Rio de Janeiro, capital federal do Brasil, já vinha sendo embelezada com a reforma iniciada em 1902 pelo prefeito Pereira Passos. Agora tratava de ganhar parques e pavilhões que tomavam boa parte do centro da cidade, então governada pelo prefeito Carlos Sampaio. Da Cinelândia à Praça Mauá, era um festival de novos espaços que encantavam a população e afastavam os mais pobres da região. Diversas nações amigas decidiram participar da exposição de 1922 no Rio de Janeiro. 14 países construíram, com recursos próprios, seus pavilhões na chamada Avenida das Nações, aberta na área do desmonte do Morro do Castelo. Com isso, esperava-se consolidar e ampliar os intercâmbios comerciais e culturais com os países representados. Desde a região do Palácio Monroe, sede do Senado Federal, onde hoje é a Cinelândia, até a Praça Mauá, diversos palácios, prédios, parques e pavilhões foram erguidos. A exposição internacional foi inaugurada em 7 de setembro de 1922 e ficou aberta para visitação do público até julho de 1923. Para a sua divulgação, tinha principalmente como veículos oficiais os periódicos A Exposição de 1922 e A Ilustração Brasileira, órgão oficial da Comissão Executiva do Centenário da Independência. Nesse período, recebeu 3 milhões de visitantes, cerca de 10% da população brasileira naquela época. Na exposição internacional, os visitantes podiam percorrer os pavilhões e também outros espaços, como o Parque das Diversões, o restaurante principal, as exposições, arte retrospectiva e exposição de arte contemporânea, a seção de pecuária e o pavilhão da música. A exposição internacional foi palco de uma série de eventos de naturezas diversas, né? E em muitos desses eventos chama muita atenção a preocupação, enfim, dos organizadores de mostrar para um público, né, o que eles chamavam mesmo como sendo um vale das luzes, quer dizer, todos os avanços, os aparatos, os instrumentos tecnológicos que já tinham sido conquistados, assim como todos os recursos, né, naturais que o Brasil dispunha, né? Então, nesse sentido, é muito interessante a gente pensar de que certa maneira como as ciências estavam pautando, vamos dizer assim, boa parte da agenda da exposição. Então, você tinha esses aparatos sendo demonstrados, você tinha aviões junto, né, do espaço da própria exposição, e você teve alguns eventos que podem destacar. Um deles foi o fato de ter sido realizado exatamente no dia 7 de setembro de 22, a primeira transmissão radiofônica realizada no país. Ela foi realizada no âmbito da exposição, exatamente transmitindo o pronunciamento do então presidente Epitácio Pessoa. Outra dimensão bastante interessante do campo pensando em termos das ciências como apareciam, foi o fato de que várias instituições de referência no campo científico na cidade do Rio de Janeiro, como Museu Nacional, Observatório Nacional, Jardim Botânico, Academia Nacional de Medicina, Academia Brasileira de Ciências e o próprio Instituto Oswaldo Cruz, foram espaços que participaram também da exposição, seja abrindo suas instalações para apresentar todo o seu acervo, né, e as atividades que eles ali realizavam, seja como também sediando várias recepções, eventos e congressos também. Porém, a atividade mais festejada e comentada na imprensa e talvez a mais apreciada pelo público foi o show de luzes, feito com os mais modernos processos de iluminação e os rádios aéreos.
A iluminação especial, que possibilitava visitar a exposição à noite e mesmo vê-la toda iluminada do outro lado da Baía de Guanabara. Também foram realizadas exibições de cinema durante a exposição, com documentários chamados Filmes Naturais, elaborados para a ocasião, e muita agitação na imprensa. Muitos segmentos da opinião pública criticavam a quantidade de dinheiro gasta nas comemorações do centenário. Para um país que vivia uma grave crise financeira, um evento daquela grandiosidade era quase um insulto. Havia uma intenção com a exposição de se criar um certo imaginário de nação, né? Uma consciência nacional do que seria a identidade brasileira, do ponto de vista da elite intelectual, claro. Lima Barreto nasceu em 1881, antes da abolição da escravidão, e faleceu em novembro daquele ano de 1922. Em artigos da revista Careta, mas também de vários outros veículos da imprensa, ele criticava, por exemplo, as reformas urbanas, dizendo que elas acabavam com a memória da cidade, que elas incentivavam a especulação imobiliária e que também afastavam para os subúrbios as populações mais pobres. Ele considerava que as comemorações aconteciam estranhas à população da cidade, que não se entusiasmava com fervor patriótico e manifestava indiferença e mesmo incompreensão sobre a data que se comemorava. Ele criticava os altos gastos, criticava também o excesso de eventos festivos e esportivos, dizendo, por exemplo, que a cidade se transformava num grande campo de boxe e de corridas de cavalo. E ele também criticava a variedade e inusitada dos tipos de temas e assuntos que eram tratados nos congressos relacionados à exposição. Ele citava, por exemplo, os títulos Eixos e Rodas para Carruagens e Passarinhos nas Gaiolas e Fora delas. As críticas do Lima Barreto sobre a exposição eram lidas, né? E eram comentadas também. Esse era o momento em que a imprensa era uma imprensa muito satírica, você tinha muitas charges, né? Havia muitas piadas sobre os acontecimentos políticos e acontecimentos sociais da República, e nós estávamos na capital da República, né? Então, havia alguma repercussão. E, de fato, Lima Barreto eu acho que é o único cronista que a gente tem, né? Que vem de um grupo social menos privilegiado economicamente e que retratava, de fato, né, a vida do povo carioca, a vida do povo que morava nos subúrbios, né, a vida das populações mais pobres. E defendia, né, a visão, né, o olhar dessas populações frente à elite intelectual. A Exposição Internacional de 22 era o primeiro evento de grande porte que aconteceu no mundo depois da Primeira Grande Guerra. O Brasil apresentou 8 pavilhões que exibiram as principais grandezas do país: atividades econômicas, produtos naturais e costumes. 6 mil expositores. Então são 25 grupos de diferentes produtos que foram expostos nesses espaços. Quer dizer, desde produtos ligados aos desenvolvimentos das ciências, das artes, da engenharia, das estradas de rodagem, da economia, do comércio, da estatística, no campo também, ligados ao campo da medicina, também no sentido de todos os aparatos, tanto médicos como cirúrgicos, novos produtos farmacêuticos, tiveram seus espaços para mostrar os seus resultados, exatamente naquela busca, né, de alcançar toda a modernidade e civilização. Podemos ver ainda, nos dias de hoje, o Pavilhão de Estatística, atual Centro Cultural da Saúde, e o Pavilhão de Administração e Distrito Federal, que é onde fica o Museu da Imagem e do Som. Também o Pavilhão da França, que é hoje a Academia Brasileira de Letras. O espaço que abrigava palácios brasileiros, na região do então Forte do Calabouço, é hoje o Museu Histórico Nacional, criado em 1922. O Palácio dos Estados sediou o Ministério da Agricultura até 1970 e o Pavilhão da Tchecoslováquia a Rádio Sociedade em 1923. Os demais palácios e pavilhões foram destruídos, infelizmente levando com eles a memória daquele momento. Uma das grandes figuras do mundo intelectual da época era o médico Miguel Couto,
professor da Faculdade de Medicina do Rio de Janeiro e o prestigiado presidente da Academia Nacional de Medicina. E ele exatamente, ele vai recepcionar, ele tá, e tem uma presença bastante importante, nos congressos que são organizados durante o evento da organização da exposição, da realização da exposição, melhor dizendo. Várias instituições, que são instituições científicas de destaque naquele momento no país, elas vão estar participando da exposição de diversas formas, como a própria Faculdade de Medicina, a Academia Nacional de Medicina, da qual também ele fazia parte, o próprio Instituto Oswaldo Cruz aqui, o Museu Nacional, enfim, vão estar participando desse processo da organização, ou participando diretamente, organizando eventos científicos juntos, ou nos seus próprios espaços institucionais, cedendo para a realização de vários eventos. A Primeira Guerra provocou entre as elites latino-americanas uma busca ansiosa por definir a sua identidade nacional, né? Afinal de contas, os modelos que haviam balizado, né, o ideário daquelas elites durante a Belle Époque, foi posto em xeque com aquele cataclisma de proporções inauditas. E a saúde se torna uma chave de leitura importante nesse debate da chamada questão nacional da Primeira República. Né? Em 1916 foi publicado o relatório da viagem que o Arthur Neiva e o Belisário Pena tinham realizado pelos sertões do Brasil, pelos estados da Bahia, Pernambuco, Piauí e Goiás. E durante nesse relatório eles revelaram a situação dessas populações do interior, que na verdade, ao contrário daqueles sertanejos robustos, que sustentados por uma visão ufanista do país, na verdade os interiores eram habitados por populações doentes, depauperadas, pobres, assoladas por vermes, por parasitas, sem sentimento de pertença àquela nação. Como eles dizem de uma forma eloquente no relatório, da bandeira eles só conheciam a do divino, e do Estado só o cobrador de impostos e a polícia. E a publicação desse relatório comove muito essas elites, principalmente aquelas que estão localizadas na então capital do país, que era o Rio de Janeiro. No mesmo ano, né, exatamente mobilizado para essa publicação do relatório, o médico Miguel Pereira pronuncia um discurso na Academia Nacional de Medicina, na qual ele profere uma frase que se tornou célebre, né, o Brasil é um imenso hospital, e na verdade os sertões começam logo depois da Avenida Central, o símbolo da capital republicana recém-modernizada, recém-renovada. Então, diante disso, a saúde e a doença se tornam então registros importantes para debater que país é esse, quem eram essas populações do interior. Em consequência dessa agitação intelectual, criada a Liga Pró-Saneamento do Brasil. Em 1919, o Epitácio Pessoa vai assumir a presidência da República e ele vai chamar o Carlos Chagas para dirigir a Diretoria Geral de Saúde Pública. Então, uma das primeiras coisas que o Carlos Chagas vai fazer é transformar a Diretoria Geral de Saúde Pública no Departamento Nacional de Saúde Pública. Então, isso já vai ser o início dessa nacionalização das políticas de saúde, né? E aí ele vai criar uma das primeiras coisas, né, uma das coisas principais é o Serviço de Profilaxia Rural. E aí vão ser criadas uma série de outras dependências também no Departamento Nacional de Saúde Pública, como o Serviço de Profilaxia da Lepra e das Doenças Venéreas, o Serviço de Profilaxia da Tuberculose, o Serviço de Enfermagem, serviços também voltados para a higiene infantil. Então, na Mostra de Saúde Pública da Exposição do Centenário, essas dependências vão estar representadas, quer dizer, o Departamento Nacional de Saúde Pública vai se fazer representar por essas dependências, né? A exposição ela é organizada pelo Renato Kell, e ele vai criar também um serviço que era voltado para a educação higiênica, porque ele chamava de educação higiênica. Então, o Renato Kell vai dar um aspecto também a essa exposição interessante, porque ele queria atingir tanto um público letrado quanto um público iletrado. Então, ele vai fazer muito uso de imagens, de objetos, de filmes educativos, além dos mapas e dos gráficos que também estavam lá na exposição. Então, a ideia era que a ciência, trazer para a população a ideia de que a ciência era um campo importante de combate às doenças e a partir daí você ia poder também combater o atraso e trazer o progresso, né?
toda a característica da exposição do Departamento Nacional de Saúde Pública no centenário era a partir daí, né, dessa ideia de um contato direto com um grande público, né? E você ia ter também as mostras que foram feitas e os congressos que foram organizados dentro do Instituto Oswaldo Cruz naquele momento, mas que esses sim eram voltados para cientistas, para os profissionais de saúde, para intelectuais. Ou seja, o espaço ali da exposição do centenário no Palácio das Festas era o espaço mesmo de acolhimento de um grande público, né? E a possibilidade de estabelecer um canal de comunicação importante com esse público. Assim, a exposição internacional organizada em comemoração aos 100 anos da independência atuou como um registro de um período em que o conhecimento científico, a saúde pública e a medicina foram considerados ingredientes fundamentais na reflexão sobre o passado, o presente e o futuro do Brasil, com todos os limites e contradições que a jovem república comportava naquele momento. Ela retratou menos o que o Brasil era e muito mais o que ele queria ser: uma nação branca, saneada, europeia, cientificamente avançada e industrializada.